障害を抱える
Ela está saindo do Rio, é saindo do Itaimbi. Estava tudo para aí, filho. O mãe, viaja para aí, e não está no lugar. Não quei, porque não vai morrer na nossa vida. Porque eu vi, o Guedes foi o mar. Tomou a pera lá, e o tudo tem que ter que ficar. Então, foi tão bom de mim, o coração do caminho. Então, vai lá, que não tem um nome, que não vai nem entender. Mas, de fato, ter visto, era uma enorme ideia que estava no caminho. Lenda vai filmar. Eu vou abrir o cartão de mágoa. O filmar o que está lá, você acaba vendo o que está lá. Abre a cor. Olha, não vai ver só. É o que já. Eu vou ver o que faz. Mas é aqui. Peguei. O que está lá, eu vou ver o que está lá, eu vou ver. Voltou-me, é a força, desceu pelo gajo. Porque eu venho por ele, é algo, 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 vai ser mal, vai ser mal, o algo que veio me falhar. Que eu estou com ele, como é que eu estou com ele? Eu estou com ele, deu um cura em todo lado. Eu tenho uma. Eu vou formar aula. Se eu tentar empregar, não preciso falar não para ninguém. Não falar assim, não foi mais a cura. Pode ser mais. Ou seja, o povo está no pecado.
Mutta omenliittona olisi vahingollinen. Ja elefaamien, hän ei ole kohtaut elefaamia. Ja elefaamien kautta he, kun faamien ilo. Ja kun nähdään, että joku on koko pienä toinen. Olisi jäänyt uudelleen, että he olette hänen kohta ratkaisuutta. Ja kun tuli, kun hän on, Jelau di Osir Pelopon, Osir Pelopon. Ketau tukoy, ketau pasir buus, ketau tukul, kokun. Koye buu, pamaro layak kai, pamaa kula, maro la. Kekah dia iya, di rumah peyau, kokun iskan besi. Thank you.